Assunto ne hato husi diretor klinika Barpite Daniel Murphy ba jornalista sira hafu ha soru malu ho primeiro ministro ho di koalia kona ba krisi finanseiru ne be klinika referi enfrenta durante ne. Daniel Murphy hateteng klinika Barpite da daung ne ha soru problema bot kona ba finanseiru tamba kada lorong pasienti e klinika ne aumenta ba bebeik. Mai tamba klinika Barpite agora servisu barak Ema mai lo lorun bara na kono ho ema moras husi distritu sine hotu. Agora, ami orsamento la iha. Então, enfermera sira, staff sira, voluntariamente de sira mai, dar ruma ami fo osan transporte. Mas vencimento la hetan. Agora, ne crisis tamo, ema moras todan. Ami tem que ser profesional, tem que ser completo, tem que ser ajuda sira. Foi indo dauk. Agora, Ema TBC aumenta barak. How hak fodak? Nunca harei casos numero hanesene. Fulankotuk, Ema TBC miar tasak positiv, ne entao perigoso tama diet, 28 pessoas. Nunca heta numero hanesene. Tina ni den, fulani den ne, agora 20 to agora. E tem que ser aumenta tanta, mas se dá o fim do mês. Então TBC, crises. Vemos aumenta. Malnutrição, labari kik. Liman krekasa nesene, barak. Agora, klinika Barpite, servisu barak ato ajuda sira, ato fo saúde ba Timor tamba. Agora, si saúde laiha, la beli jornalista, la beli então servisu manager, la beli servisu ruma, tamba, moras. Então, diakliu, saúde. E diakliu, prevenção. Agora, programa prevenção, ami la beli halo diak, tamba, orçamento laiha, transporte laiha, mina laiha, borhoto laiha. Posta de primeiro-ministro, mas agora o governo RASIC mas se rela orçamento do décimo, então custa a suporta a clínica RASIC. Ou da NEMA, o primeiro-ministro, o chefe de gabinete primeiro-ministro, se busca solução, a não para bele, busca OSAN, orçamento na BIA, bele, tal, a clínica RPT. Entretanto, clínica refere durante ne aguenta rodi sustenta ho contribuição dólar ida rua husi paciente sira ne be bahalo tratamento iha clínica refere. Zênia Fernandes, Aniceto Leite, GMN.